pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje a gente vai estar fazendo um doce da casca da melancia, tá certo? E eu vou estar mostrando todo o passo a passo aqui pra vocês. Primeiramente, a gente tem que ter uma melancia, no mínimo, tá? E aí eu vou estar partindo essa melancia e vou estar mostrando pra vocês. Depois da melancia partida, vocês vão tirar toda essa parte aqui, ó, da melancia, tá? Normalmente as pessoas vão comer, né, essa parte aqui, que a gente come, é a melancia. Essa melancia aqui, como ela tá muito aguada, eu vou tá retirando para dar pras galinhas. Você pode tá dando pros porcos, pras galinhas, tá? Mas aí normalmente a gente come essa parte aqui da melancia. Então eu vou tá tirando aqui toda essa partezinha aqui vermelha da melancia e já mostro pra vocês. Pronto, gente. Depois a gente tem tirado toda a parte, né, da fruta daqui de dentro da melancia. Aqui, tá? Eu vou tá agora tirando essa casca aqui de fora, tá? Retirando a casca. Então, pra retirar a casca, eu indico vocês de tá cortando assim, ó. Vocês cortam aqui um pedaço assim, mais ou menos, da melancia. E aí, vai tirando com bastante cuidado. Com uma faca de serra, você vai tirando essas partezinhas aqui, que é só a só essa casquinha bem fininha aqui da casca da melancia, tá? Essa parte verde aqui. Então, a gente vai retirar todinha e o doce vai ser feito apenas dessa parte branca aqui, tá? Então, se você tem uma melancia aí que tem bastante essa parte grossa aqui, né? É sim vantajoso a gente tá fazendo doce e é maravilhoso, é delicioso. Pra quem nunca fez aqui, pode tá fazendo que vocês vão amar. É, eu já comprei já melancia que não tinha quase essa parte aqui, né? Parte bem fininha. Aí, eu indico mais a gente tá fazendo doce quando a melancia é mais larga, tá? Tem mais carne aqui, essa partezinha branca, tá bom? Então, eu vou começar aqui retirando a casca pra vocês ver como é que é. Pra retirar a casca, a gente vai pegar aqui, ó, um pedaço da melancia e vai começar a fazer assim, ó. Tirando apenas essa partezinha aqui, verde, tá vendo? Olha, e assim vai ficando a melancia. Agora, eu vou, depois que a gente tirou toda essa casca aqui, ó, tá tudo limpinho, tá vendo? Já lavei. Agora eu venho e começo a ralar aqui, ó, no ralador, tá? Ralo bem raladinha. E o doce, ele vai ficar assim, ó, tá? Nessa espessura. Tá vendo? Ralar todas essas cascas aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou e a quantidade que deu. Eu já ralei aqui, ó, as cascas da melancia, ó. Deu bastante. Deu essa vasilha aqui cheia. Deu essa outra vasilha aqui também, ó. E agora eu vou tá pesando aqui nessa balança
quanto foi que deu, quanto é que vai dar, né, de casca de melancia, pra gente aqui tá sabendo quanto é que vai colocar de açúcar. Olha só, pessoal, pesei aqui, deu 2,476 gramas de casca de melancia. Agora eu vou pegar aqui uma panela grande, vou estar colocando no fogo, vou estar colocando açúcar e aí vou deixar virar um caramelo pra gente poder, né? Vou estar fazendo aqui, ó, no fogo a lenha. Ué, o doce. E agora eu vou estar colocando aqui o açúcar. Na panela aqui eu vou estar colocando, ó, 1 quilo de açúcar. Um quilo de açúcar certinho para fazer o caramelo, para a gente poder, depois que fizer o caramelo aqui, que a gente vai colocar a casca da melancia ralada. E o açúcar já começou aqui a derreter, ó. Pronto, depois que já tá assim, ó, já pode colocar. Tá vendo? Então foi colocado aqui um quilo de açúcar. E agora eu vou colocando as cascas da melancia aos poucos. Depois que eu coloquei aqui, ó, agora eu vou só misturando. Depois de ter misturado aqui, ó, o açúcar, né, a casca da melancia, agora eu vou acrescentar aqui um pouquinho de cravo. Cravo é a gosto, tá? Vai do gosto de cada pessoa. Pronto, e aí não precisa acrescentar água, pois a melancia, a casca da melancia solta bastante água. Agora é deixar apurar bem o doce aqui. Olha só, pessoal, rendeu essa quantidade aqui de doce, uma travessa completa, ó. Eu deixei apurar bem o doce, pra ficar com a caldinha bem grossa, tá? Olha só. E assim ficou.